Pessoal, estou aqui no supermercado João Filho, referência em preços baixos aqui na cidade de Bacabal. E aqui você encontra tudo que você precisa em gêneros alimentícios, também frutas e verduras e o nosso açougue, né? Com os menores preços da carne, carne barata com o menor preço, é aqui no supermercado João Filho. Estamos localizados aqui no bairro Alto Bandeirantes, aqui nas margens da BR-316. E olha quem está comigo aqui, o proprietário do supermercado João Filho, que fala com a gente a respeito dessas promoções, começando aí essa semana especial com muitas novidades aqui no supermercado João Filho, né, João? Isso mesmo, Lenils. Hoje estamos com grandes promoções em carnes, né? E temos bastante carne, com preço bastante acessível. Inclusive, olha, coxão mole, estamos vendendo hoje a partir de R$ 25,49. E coxão duro, a partir de R$ 23,89. A 100, chambari, está a partir de R$ 14,49, preço bastante bom para você, cliente, que vem aqui comprar em nosso supermercado. Além da carne, também uma grande variedade, né? Com promoções em todos os nossos setores, né? Exatamente, e com preços muito bons também. Em todos os setores temos preços bons em óleo, enfim. Várias coisas aqui no supermercado João Filho está em oferta nessa quarta. Então você, cliente, você que ainda não conhece o João Filho Supermercado, venham conhecer e você venha prestigiar esses preços com a gente que você... Eu tenho certeza que você vai gostar dos preços, do atendimento, uma loja bastante receptiva. Venham. E também temos frutas, verduras e muitas coisas boas aqui esperando por vocês. Valeu, e temos também as condições de pagamento, né? Exatamente, aceitamos Pix, aceitamos todos os cartões e à vista também. Bom, e aqui também nós temos preços bons em verduras, frutas, com preços maravilhosos, verduras de qualidade, excelência. Então você que goste de coisa boa, vem aqui no João Filho Supermercado. Estamos aqui esperando por você, cliente. Então é isso aí, pessoal. Supermercado João Filho. Não perca e aproveite. Ainda temos uma grande variedade também de bebidas para você aproveitar e economizar deste fim de semana. Bebidas com os menores preços também é aqui no Supermercado João Filho. Um supermercado completo. Estamos localizados aqui no bairro Alto Bandeirantes, às margens da BR-316, esperando por você.